E aí, moçada, firme, começando mais um vídeo aqui pra vocês. Hoje estamos aí, vocês estão escutando o barulho? Pois é, vou mostrar pra vocês ali. Estamos no serviço aqui, né, como eu já mostrei nos vídeos passados. E demorou um pouquinho, já passou uns dias. E aí agora deu jeito pra mim gravar, eu vou gravar aqui pra vocês, beleza? Olha aí, moçada, o BM na grade 14x28 intermediária BM110. O chefe que tá aí na boleia do bicho. Olha aí, ó. Colocamos uma seção de disco atrás, nova. E já vamos colocar lá na frente também, tá? É porque esses discos traseiros são os discos que a gente achou pronta entrega mais grosso. E aí depois que desgasta é mais ruim de corte. E aí a gente botou ele lá atrás. E aí depois vamos colocar uns finos na frente que é melhor para cortar, certo? Mas olha aí, o trem já vai ficando filé o serviço. E é isso aí, moçada. Tamo aí, ó. Mostrar aqui um pouco para vocês algumas filmagens na visão por fora, né? Aproveitar que meu pai tá aqui hoje. E aí vou continuar esse vídeo mostrando um pouco lá também no trator a operação lá gradeando, beleza? Então é isso aí, ó. Tá aí o bichinho. Lugarzinho aí, o serviço que a gente tá aí, ó. Tamo aí. Eu já gradeei lá do outro lado ali daquela grota, um pedaço. Ainda falta acabar lá, só que choveu muito. Tá chovendo muito, graças a Deus. E aí não deu pra rodar lá, e aí a gente tá rodando aqui nessa parte mais alta. A terra tá bem molhada aí, um cascalinha. E estamos rodando aqui nessa parte mais molhada. Moçada, a área que a gente pegou para trabalhar aí agora, a área bem grande e uma área bem plana, como vocês podem ver. Ali, vamos fazer aqui, ó, depois que cabeça lá de cá, vamos pular pro lado ali, esse planão. Sobe até lá em cima naquela mata lá e mais pra dentro aí. Então tem bastante, muito serviço mesmo. Aí, moçada, vai virar na terra. Primeiro corte, né? Tem muita pedra escondida, tanto é que a gente passou por uns problemas aí. A gente passou por uns problemas essa semana que enrolou muito, a gente conseguiu trabalhar muito pouco. Que foi o eixo da grade que estava quebrando. Com uns problemas na grade em si. E também por estar com muita pedra aqui, aí acabava de arrebentar o resto. Aí... quem acompanhou lá no Instagram, já peço para vocês seguir lá no Instagram. Viu tudo, o dia a dia, tá vendo tudo aí mais completo. Então segue lá no Instagram, beleza? Já quero pedir também para vocês que gostam da lida do dia a dia na fazenda. Agora a gente criou outro canal só para esse tipo de conteúdo, só que eu ainda não comecei a postar o conteúdo lá, né? A gente tá envolvido aqui agora trabalhando aí com o trator e tal, então ainda não comecei, que a hora que eu começar eu quero começar para valer. Mas já peço a vocês para ir lá se inscrever lá também, beleza? E também outra coisa, vou deixar aqui na descrição o canal do meu amigo aí, Leonardo, que posta umas músicas muito legal. Quem gosta de escutar música no YouTube, vai estar aí embaixo o canal dele aí, vou estar deixando aí na descrição para vocês, beleza? Você vai lá no canal dele, já se inscreve lá também, beleza? E curte as músicas lá. E é isso aí, moçada. Cascalhão, cascalho é bom, viu? Show de bola. Aí o servição que é grande, moçada, e nós tá meio enrolado com ele, porque esses trem dando problema. Tava aqui pensando, se a gente tivesse o BM120, colocasse uma gradona de 18 ou então uma gradona 14 robusta nele, 30 polegadas. Ia ser show de bola botar esses dois pra trabalhar aí, né? Quem sabe mais na frente a gente não consegue aí, né, conquistar mais um trator. Se Deus quiser, para Deus nada é impossível.
E a gente aqui crê muito nisso. Crê muito nele, as bênçãos dele. Afinal, tudo isso que a gente tem hoje é graças ao bom Senhor Jesus, né? Toda a nossa saúde para estar trabalhando e todas as coisas aí. E é isso aí. Vamos que vamos aí.